Atualmente, Yolanda Saldívar Rizzo declarações importantes à Televisa Espectáculos. Em Los que La que foi a presidente del Clube de Fans de La Cantante, revelou por que decidiu o homicídio em 1995 y confiou a verdade atrás de lo ocorrido em ao motel de Corpus Christi, Texas, em março de esse ano. La matou porque queria simular um assalto para evitar ir a la cárcel e Y sobretudo, pagar-lhe los casi 200 mil dólares que le había roubado durante sua administração de las tiendas de roupa Y Clube de Fins, e explicou la fuente a la revista Quien.com. Sua intenção era hacer crer que se havia tratado de um assalto Y que ao resistir seu responsável le havia disparado a Selena. Y todavia em cima a ela, declarou que la situação se saiu de control. La mulher de agora 57 anos de idade leva 22 anos em prisão Y de acordo com lo dicho em Univision, dentro de outros 8 anos poderia solicitar a las autoridades uma petição de libertad condicional, pois de acordo a sua versão, o homicídio foi um acidente. Precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas Y. Puedes disponer do dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.